Segunda tentativa para a pesca da sacola que ficou presa no fundo do rio. E agora? Será que é fundo aqui? Aí é, né? Leandro vai entrar na água para resgatar a sacola misteriosa. Tem alguma coisa aqui, né, Leandro? Tem. Você viu que ele veio, ele pesou, né? E ele veio só correndo, mas ele tava numa sacola. Tava numa sacola. Pegou alguma coisa? Ele pegou lá. Será que traz? Vamos ter que entrar no rio. Não. Mas tem ali, cara, pra